vamos de pula, pula na fogueira, piscirico, então vai ter também pagodão. Presta atenção que aqui você vai entender tudinho. No final do vídeo você clica na próxima tela, que é com a música separada por causa de direitos autorais. Bença a Deus, com esse eu vou ganhar dinheiro. Obrigada, curta, comenta e compartilha. Vamos começar então, ó, facinho, você vai avançar pouquinho, tá gente? Vamos fazer pouquinho para não sair aqui da tela, ó. Avança subindo o braço, começa a sua direita, direita, direita. Agora você balança o quadril, direita, direita, tá? Tipo para-brisa com os braços em cima. Para retornar, você faz a quebradeira lá na lateral e puxa uma remadinha. 4, 3, 2, 1. Já deixa o bracinho descansando aqui. Você vai deixar sua perna esquerda de eixo e vai pisar, ó, de frente assim, faz 1, 2, duas vezes a direita, só que é a primeira de costas e já a segunda é de frente. Agora transfere para a direita, libera a esquerda e faz o mesmo processo, esquerda de costas, esquerda de frente. Para terminar, isso é rápido, tá? Para terminar, vamos fazer um forrozinho. Atrás, voltou, esquerda também. O braço fica aqui com um cotovelo, você dá uma cotovelada para frente, assim, para cima. 1 e neutro, 2 e neutro. E aí vai repetir, vamos repetir lentamente. Opa, subiu lentamente e saiu. Tô enroscada. Vai, 4, 3, 2, ó, duas direitas. Primeira de costas, segunda de frente, esquerda, costas, frente, forrozinho. Atrás, voltou. Fácil, agora vamos colocar 220 aqui. Vem para trás para poder ir para frente. 7, foi. E 1, e 2, e 3, e 4, 5, 6, 7, giro direita. 1, 2, esquerda, 3, 4, atrás, 5, 6, 7, vai de novo. E 1, e 2, e 3, e 4. Quebra, quebra. Giro, girou. E direita, direita, esquerda, esquerda. Direita, atrás, voltou. E acabou. Só que aí você vai fingir que tem mais uma. Quando você avançar, já para, tac, tac. 2 quadrilzaços lá para a direita. Então você, direita, direita, parou, tchá, tchá. Agora, já relaxa o bracinho aqui, já vai trazendo o braço enquanto cruza, abre com flexão, hein? Então daqui eu vou puxar o quadril. Então, cruzou, abriu. Beleza? Esse final, emenda de refrão, hein? É uma andadinha para frente. Aí abre a base, quadril, quadril, direita, abre, puxou. Ótimo. Aqui vem o refrão. Vamos fazer o refrão. Nem cansa. Você pisa a direita, puxou. Cotovelo esquerdo, tá? Então tem uma pequena transferência aqui na base. 1, pega 2. Toma 3, toma 4. Ótimo, vamos fazer de novo. 1, 2, 3, 4. Agora vai fazer duas ondas, cruzando e descendo. Ó, 5, 6, esquiva para a direita 7, para a esquerda 8. Vamos fazer esse final. 5, 6, 7, 8. Vamos juntar tudo, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fácil. São 4 vezes que ele vai falar. Tenho que cantar porque eu fui pesquisar a letra. Então é assim, ó. Pula, pula, pula. Pula, pula na fogueira. Pula, pula. Bota fogo na madeira. Ei, lembrei. São 4 vezes que ele repete. Só que agora a segunda, vamos considerar essa a primeira. A segunda tem uma brincadeira de batidas. Então você vai fazer 1, o 2, o 3. O número 4 você vai chutar com a direita. Para isso você se apoia na esquerda. Chutou. Daqui ela já vai apoiar. Quando apoiar, você vem com o punho. Direita, direita. Então, ó. Tá, tá, tá. Deixa eu contar assim, ó. 1, 2, 3, 4 e 5, 6. Termina. 7, 8. Porque sempre, né? Pagodão tem que... Toma. Então essa é a segunda brincadeira, hein? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Daí, as próximas duas, né, para completar 4 repetições, são normais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pula, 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 pula na fogueira. Bota fogo na madeira. Aí você tem para arrasar 8 contagens lentas ou 2 frases rapidinho. Tipo 1, 2, 3, 4. Se for contar assim, tem que contar 8 e 8, tá? Rebola, requebra e termina com mais 2 repetições de pula, pula, pula na fogueira. Tagará, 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 tagará,
Ótimo. E aí, gente, acabou praticamente, mas tem uma brincadeira, ó. Você pega a sua amiga e corre, corre e... Olha a cobra! É mentira! Olha a chuva! E aí, gente, é isso. E acabou! Boa! Então, desejando umas boas festas juninas pra vocês. E agora é isso. Clica na tela pra dançar com a gente. Vem! Me acompanhe também nas redes sociais. Link aqui na descrição do vídeo. Fit Dance.